vai sempre trabalhar dentro de campo para no final do jogo ser aplaudido e sair com a vitória. E o reencontro com a torcida já é agora. Amanhã o Corinthians enfrenta o Novo Horizontino em casa pelo Campeonato Paulista. E como o tempo é curto para acertar a equipe treinando, o negócio é conversar. A raça, a vontade não vem faltando. O que vem faltando um pouco é a parte dos ajustes. Mas na base da conversa, acredito que dá para melhorar bastante. Conversa entre todos e reflexão do técnico. Fábio Carilli já pensa em mudar o Corinthians. Camacho pode aparecer no meio-campo e Casim ser uma novidade para reforçar o ataque. Pode esperar na quarta-feira um Corinthians mais aguerrido e mais ajustado em campo.